Ele tá ali fazendo churrasco nos amiguitos dele. Não disse nada. Aí, só porque me viu. Aí pegou, ficou acenando pra eu descer. Não ia falar nada, né? Coisa grátis, né? Porque a padaria Beatriz era só café e chá grátis no dia do aniversário da padaria. Mole, 15 anos da padaria. Essa aqui é a padaria Pão da Vida, 2 anos que estão aqui. Vai ter bolo, não respondeu nada. Essa coisa do coração, mas acho que tem uma dificuldade, né? Tem gente que paga os outros para poder fazer redes sociais, mas são as pessoas fracas. Deve pagar caro por cima. As coisas que vivem, você vai tocar ali e fica espalhando. Você tá aqui. Tá aqui dentro, tá bonitinho, né? Naquela hora tu vê tomar sorvete pra se presta. Vamos entrar por aqui. Tem que ir lá ao lado do. Eu fui ali pra pagar, a menina já grampei, não sei se ela fala. Se eu esqueci de ter. Tinha um lugar que eu pagava que a pessoa fazia o quê? A gente fica falando, ó, grampei pra mim, fazendo favor. Deixava um papelzinho solto pra você. Aqui a gente paga em loja, sabe? Loja de celular, loja de sim. De roupa de serra. Igual no Brasil que tem a lotérica, né? Vou começar em um lugar bom. Deixa eu ver se é quanto tranquilo aqui. Esquinas. Mas tem que ver que a menina também passou ali tomando um pouco de lá. Passou. Ela fez uma foto lá, né? Ela colocou uma foto lá que ela estava tomando água de coco lá. Um pouco lá, igual do Brasil. Aí eu peguei, porque que eles descascam o coco todo, né? Fica aquele coco assim, você está tomando água de palmito. Muito esquisito. Aí é só vestir o Brasil. Aí eu perguntei, coco gelado? Porque somos enganados. Uma feira de mistal. No teatro tava vendendo coco lá, só coco tava quente, não tava gelado. Um negócio bem gelado, água de coco bem gelado. Eu acho legal pôr o beijo assim, porque ele não. Vem a chuva, fica sempre limpinho, né? De repente você dá uma. Quase chegando o verão, oficialmente o frio vai embora, gente. Chega, começou a anoitecer, começa a. Tá meio frio.
uma voz lá, achei que era da Araponga. Onde é a vizinha fofoqueira? Eu coloco apelidos úteis, né? Com as pessoas. Os apelidos úteis pros inimigos, né? Os amigos não. Não sei que hora que eu vou. Aí depois, com muito custo, ainda vem ainda, porque eu precisava sair, né? Aí ela pegou e falou: oh, segunda-feira eu passo aí, não sei o quê. Cheguei tarde, não deu tempo de trocar o chefe. As pessoas são que são assim, gente. Elas não comunicam pra você, não, viu? Que poeira? Esse negócio de coisa empoeirada. Só que devido à proximidade do restante desse sítio, ele tem muito rápido. Morar perto do restaurante, ao lado do restaurante, ao lado do supermercado é frio. Aqui, ó. Minha variedade é palatinas.